Nós estamos aqui no acampamento dos bombeiros, em frente ao lado da Assembleia Legislativa. Eles estão sempre aqui recebendo donativos, você vai ver aí, né? O governador não atende as suas reivindicações dos bombeiros, né? Estamos com Sargento Avelar. Subtenente Avelar. Subtenente Avelar. É isso? E o Cabo Lopes, que são... E o Cabo Lopes. O que está acontecendo aqui? Vocês estão recebendo donativos, ajuda? Estamos recebendo donativos, corpos transeuntes, as pessoas que fazem, associações de moradores, próprios cabos, soldados, bombeiros, todos os militares, entendeu? Que aqui passam, deixam alimentos para nós. E essa paralisação aí, até agora, o que avançou com o governador do estado? Até agora não houve nenhuma negociação. A negociação que nós, a pauta que nós pedimos, é piso de R$2.000, fim das gratificações, tá? E vale transporte para ativos, inativos e pensionistas. E até agora nada foi resolvido, o governador não senta para negociar conosco. Ele não recebe os bombeiros? Não, não recebe. Até hoje nunca recebeu os bombeiros. Então aquele assunto que diz que a situação dos professores não estaria resolvida, mas que dos bombeiros sim, já estaria. Mas nada disso, tudo é mentira. Não, não tem nada tudo é mentira. Ele simplesmente antecipou 5% do aumento que ele havia oferecido ao longo de 5 anos, tá? E dando gratificações que não abrange aos inativos nem pensionistas. Tá bom, muito obrigado. Eu vou continuar aqui filmando a parte interna aqui para vocês verem. E com certeza no próximo sábado eu vou estar no programa Sua Cidade, Seus Valores, da Rádio Fluminense. Estaremos falando sobre aqui a situação dos nossos bombeiros, não é isso? E lembrando você, ó, nós estamos aqui com o Lopes, é isso? É isso. E Lopes, a situação aí está complicada. Quem está cozinhando aqui para vocês? Eu sou o tenente Avelado, enquanto nosso companheiro da saúde, que vem acompanhando aí também, porque a saúde também está precária, né? Nós somos nativos. Somos voluntários, estamos apoiando nossos companheiros diplomáticos e inativos também. Até agora nada, né? Nada até de avançar. Nada. Até que vocês pretendem ficar aqui até quando? Nós estamos aqui por tempo indeterminado, né? Até que atendam nossas reivindicações. Tá legal. Muito obrigado, tá? A situação aqui é realmente de guerra, né? O governador está afim mesmo de alijar não só todos os bombeiros, né? Que ele chamou de herói, mas também teve a coragem de mandar prendê-los, né? E a situação é muito complicada. Olha, a situação é lamentável. Só temos a lamentar. O funcionalismo do estado do Rio de Janeiro realmente está alijado de qualquer processo, enquanto temos dinheiro para tudo, né? Para tudo, até para superfaturamento, né? Estamos aqui gentilmente, né? E são devotos, tem que ser devotos, porque senão a situação complica mais ainda, né? Vamos ver a geladeira aí se está cheia. Vamos ver, olha só. Tudo é donativo? Água, doação. Tudo doações, né? Como é que as pessoas têm que fazer para doar? O que eles têm que fazer? Só passar aqui e trazer? Passar aqui, traz alimento, água, né? E caso queira ajudar, eles entram no SOS, pega a conta e doa voluntariamente para que o movimento continue. Nós estamos mantendo através de doações. Tá certo, amigo. Muito obrigado, hein? É realmente uma situação, só mesmo a compaixão mesmo da... Nós estamos aqui no acampamento dos bombeiros, né? Estamos aqui registrando. No próximo sábado nós vamos estar falando sobre essa situação toda. Olha que situação, hein? Estamos aqui ao lado da Assembleia Legislativa. Olha, a Casa do Povo aí. Olha a Casa do Povo. Estão as barracas, acampamento. Bom, no próximo sábado, com certeza nós vamos estar na Rádio Fluminense, AM 540, falando sobre
a situação dos bombeiros, que é crítica, que estão aqui acampados por prazo indeterminado, né? E com certeza nós vamos estar falando sobre essa situação. Aí vamos finalizando aqui os bombeiros.